A advogada Luzinete é uma das milhares de pessoas que precisa até hoje lidar com as consequências de um erro médico gravíssimo, que ocorreu após o nascimento de sua filha, que foi a troca da amostra sanguínea feita em um hospital. E em razão dessa troca de amostra, ela não foi diagnosticada corretamente. De acordo com Luzinete, ela percebeu que após 2 dias de nascida, sua filha estava um pouco amarelada. A mãe pediu um exame para saber se a filha estava com icterícia. O resultado estava tudo normal. Com isso, o médico não receitou nenhum medicamento ou banho de sol. Poucos dias depois que eu tive a alta, quando eu fui tirar os pontos da minha cesárea, levei a Isabela para poder fazer um retorno com o pediatra que ficaria fixo dela, que foi o que fez o parto, e ele observou pelos exames que houve um erro. Porque ele perguntou para mim qual que era a minha tipagem sanguínea e qual que era a tipagem sanguínea do pai e o fator RH. Eu disse qual era a minha tipagem sanguínea, que é A, e disse que a tipagem sanguínea do pai era O. Ele falou, então não é possível ser esse aqui o resultado dela. Por quê? Porque pela tipagem sanguínea e pelo fator RH mostrava AB. Aí foi quando nós repetimos o resultado dos exames e demonstrou que a tipagem sanguínea dela é a minha, que é a A. Ou seja, foi trocado a amostra sanguínea do resultado da Isabela, que consequentemente ela não foi diagnosticada corretamente, ela não foi tratada e as sequelas vieram com o tempo. A icterícia é uma condição que se caracteriza pela coloração amarelada da pele, olhos e mucosas, causada pelo excesso de bilirrubina no sangue. Para que se tenha a redução destes erros médicos, algumas instituições no Brasil têm adotado uma ferramenta chamada de processo de acreditação, um trabalho realizado por meio da ONA, Organização Nacional de Acreditação. Quando a gente fala de metodologia de acreditação, significa que é um grupo de avaliadores, de pessoas, que vão até uma determinada organização de saúde avaliar tudo que aquela instituição tem e para saber se ela atende ou não a um padrão de qualidade que está estabelecido, como, por exemplo, na metodologia ONU. Quais são esses critérios que os hospitais precisam atender para receber esse selo de qualidade? Tá. Os critérios, a gente fala sempre que a gente tem critérios de gestão, critérios assistenciais, bem como critérios que são mais voltados para processos administrativos de apoio. Além disso, ela precisa demonstrar evidências de toda uma jornada do paciente, onde ela estabelece uma assistência que vai ser prestada, através de protocolos. Então, ela demonstra que ela conhece o perfil de pacientes, que ela conhece o risco dos pacientes, que ela compreende dentro desses riscos quais protocolos que ela tem que estabelecer, como que ela está prestando essa assistência, quais profissionais ela precisa ter, né, com habilidades, com quais competências para atender aquele determinado perfil de paciente. A Organização Mundial de Saúde divulgou um relatório alarmante sobre o aumento global de erros médicos. No Brasil, o Anuário de Segurança Assistencial Hospitalar, publicado pelo Instituto de Estudos de Saúde Suplementar, revela que 5 pessoas morrem a cada minuto no país devido a erros médicos, totalizando quase 55 mil pacientes por ano. A OMS destaca ainda a gravidade dos erros de diagnósticos que são responsáveis por quase 16% dos danos evitáveis nos sistemas de saúde. A insegurança no atendimento é um problema significativo de saúde pública, que afeta milhões de pacientes. Um levantamento mostrou que em Rondônia existem apenas 3 instituições com selo de qualidade da ONU. E para esta médica, uma instituição com este reconhecimento nacional proporciona maior segurança ao paciente. Quando uma instituição, uma clínica é acreditada ONU, visa muito na segurança do paciente. Realizar os protocolos de segurança com o paciente traz esse benefício para o paciente, saber que ele vai ter toda a segurança necessária para fazer todo o procedimento dele. Um estudo mostrou ainda que, em média, 12% dos pacientes sofrem danos em diferentes contextos de atendimento médico, evidenciando que mais de 1 em cada 10 pacientes é impactado por eventos adversos. Além disso, quase 50% dos danos causados por cuidados inseguros foram considerados evitáveis. Para Luzinete,
Um ponto a ser percebido para que não ocorram mais erros médicos é uma atenção redobrada dos profissionais da área. A gente sabe que às vezes eles têm uma jornada muito extensa, então automaticamente estão, né, pode ocorrer de estar cansado ali e acontecer uma troca por uma falta de atenção naquele momento. Então o que eu entendo é que tem que redobrar essa atenção e tem que pensar que estão lidando com vidas, né, com vidas, e que um erro ali é fatal, pode causar uma sequela definitiva e irreversível